E aí galera, tudo beleza? Aqui é o Assassin, sejam bem-vindos a mais um vídeo de GTA V. Hoje aqui, mais um dia de versus, beleza? Mais um dia do nosso combatezinho. E hoje estou com um convidado, fala aí, Bruno. E aí, galera? E aí, Assassin? Beleza? Isso aí, rapaz, Bruno Secotti está aqui junto com a gente, junto com o comando, beleza? Link do canal dele tá na descrição, vão lá dar uma olhada, ele vai estar gravando também a visão dele. Então partiu, rapaz, triatlusão. Bora lá, mano. Eu tô todo formal aqui, tá ligado? Todo mafioso. Ih, tem um cara me imitando. Qual é, moço? O Gabriel ali, rapaz. Bem, tô com o Guinef, o Bruno, eu, Ficante e o Gabriel. Tem outros três ali que eu não consegui ler o nome e fazer o quê, né, moço? Vamos nessa. Bora! Nossa, tem um cara com um shortinho de coração ali, velho. Que bonito. Ah, também é novo, é, rapaz. É, ué. Vamos lá, Eu hein, Bruno. nem peguei nada ainda. Como que é? Tem Aonde que que a gente subir vai? aqui, cara. Tem que subir aqui. O outro Ah, time então. tá do outro lado dessa mureta. Entendi. Vamos lá, a gente tem que correr e chegar na plataforma antes dele pra meter bala, cara. Você que é o primeiro ali? Eu que sou o primeiro, eu tô correndo aqui. Falando nisso, eu Beleza. quase que me esqueço de gravar. Ah, É. você atingiu o limite máximo de gravação. Da hora, GTA. Que Que beleza. beleza. Vamos lá, Ai, rapaz. ainda bem que você lembrou, É, tu vai me passar depois essas gravações aí, moço. cara. Ai, Vamos ai. lá, ó. Ih, o Agora aqui outro é time baixo. tá avançado, hein? Putz. Tá lá na frente, vamos lá. Vamos. Caraca, velho. Gostei. É Interessante esse da hora, negócio. mano. É diferenciado aqui. Vamos lá. Cuidado pro pessoal não te atropelar, moço. É, ué. Vamos nessa. Vamos. Ai, caraca. Ih, rapaz. O pessoal já tá lá do outro time. Putz. Mas É agora é a lá em hora do cima as Tibum, hein? pistolas? É lá em cima. Tá na hora do Tibum aqui. Nossa. Vamos lá. Meu carinha tá burro, velho. Cara, ele se jogou ali. Ô, louco, Ai, que que loucura, merda. cara. Tipo, ele não pulou igual o teu, saca? Ele, tipo, se jogou como se estivesse caindo de cima de um prédio. Mas tu apertou pra pular ou não? É. Caraca, que loucura, velho. Vamos lá, galera. Vamos. Mano, tem que tomar muito cuidado. Os caras já vão chegar mirando em mim aqui. Sim. Vamos nessa. Vai lá. Caraca, velho. Aqui tem barreirinha, que eles não atiram, né? É, tem buraco no meio. Eles conseguem enxergar, mano. Ah, mas eles ainda não chegaram. Eles estão chegando agora, mano. Vamos lá. Vai. Eu sou o terceiro da filhinha aqui, velho. Vamos lá. Corre. Só assim. Ai, morri. Ai, caraca. Então cuidado aí, mano. Não. Ai. Boa. Tô Nossa, na eu. barreirinha. Boa, eu vou te assistir aqui. Fica um pouquinho na Ai, barreira. sai, cara. O Fica um cara me pouquinho na empurrou. barreira e deixa um pessoal aí na tua frente, tá ligado? Aí tu corre. Ah, tu já tá. Ah, tu pegou a Ai, ai. arma, boa. Caraca, velho. É, eu tinha que ter ido junto com a galera, pessoal. Vamos lá, time, vamos lá. Falta um Boa, só. matei. Boa. Aê. Caraca, Beleza. gostei, hein, velho. É, rapaz, beleza. Levamos a primeira Pô. rodada. É melhor de três, né? Vamos que vamos. Vamos lá. Agora a gente é o outro lado do muro. Isso aí, rapaz. Agora a gente tá no outro lado. Deixa eu ver, mas. Ah, quem começa aqui tem vantagem, não tem? Não, Porque não praticamente. precisa É, pular lá. não precisa pular, é verdade. Tem essa Ó, vantagenzinha. Ó, aí dá pra vai na começar. frente aí que eu não quero levar tiro, não. Ah, mas a gente chega antes daí, né? Vamos. É. É, atingir o Caraca, limite mesmo, ô louco, moço. Tem que excluir eclipse. velho. É. Vai. Nossa, o pessoal me passando aqui na corrida. Qual é, galera? Toma aí, eu sou sedentário, sou youtuber. Vamos lá, galera. Nossa, eu disparei, hein? Ih, rapaz, disparou mesmo. Vamos lá. Caraca. Oxi. Putz, espero que ninguém me bata aqui. Quase que eu empurro o amigo pra pra fora. É, Vamos lá, galera. vai. Bora, E Bruno. aquele lemur saiu, hein? Ih, rapaz, galera tá caindo, hein? Nossa, olha a desvantagem que a Ah! gente tá, mano. Eu caí igual bosta, velho. Ah, eu caí também, que não. Igual bosta, vamos lá. Putz, que Mano, a mancada. gente tá. 1, 2, 3, 4, 5 contra 8. Olha que beleza, hein? Caraca, que merda, hein? Vamos lá, time. Tá, mas se a gente chegar antes lá é vantagem. É, vantagem. Vamos nessa. Tô aqui. Ih, o Bruno passou reto. Ah, passou reto não, tava bugado mesmo. Vamos Vai. lá, a gente tá bem na frente deles, hein, cara. Sim. Vai pulando, vamos lá. Vamos. Bora, Sassi, pernas pra que te quero, moço. Pula!
Caraca, velho, a gente tá muito na frente deles. Tá muito na frente. Olha, mas eu acho que a plataforma deles também é um pouquinho antes do que a nossa, tá ligado? Por aquela Será? Desvantagem. É. Vamos lá, peguei. Vem. Vai. Caraca. Ô, louco, mano. Eu acertei aquele dali, hein? Tá, calma. Tem, os caras estão ali na barreira, ó. Sim, sim, sim. Tô vendo, tô vendo. Os caras começando a correr, larga... Larga tiro, moço. Sim. Boa. Caraca. Olha, matei dois, meu Deus. Boa. Matei dois com um tiro. Tem um corpo escorregando lá. Tem um ou dois só na plataforma. Né? Aí, ó. Dei assistência num. Boa. Cara, sei lá, eu tô dando tiro, os caras tão caindo, mas não tá contando morte pra... Ih, rapaz, é bug. Sei lá. Ai, não! Eu tava correndo em círculo pra esperar o cara sair da rampinha, o único que tava esperando com a arma me matou. Ó, eu acho que tem um tentando dar a volta na gente, hein. Não, tem não, só tá atrasado mesmo. Ah, deixa eu acompanhar aqui o Bruno, galera. Caraca, velho. Bora. Agora os caras vão chegar antes lá. Agora os caras vão chegar antes, a gente tem que fazer estratégia, tá ligado? Sim, sim. Vamos lá. Aí, rolava de alguém conseguir pular do outro lado só batendo os caras pra deixar eles lentos, tá ligado? É. Ó, os caras que tinham caído estão assistindo lá. É, eles voltaram pra sessão. Uhum. Eles vão entrar na próxima rodada. Vamos lá, melhorzinha de 3, tá 1-1. Tô nessa. Pois é. Mano, eu tô em primeiro de novo, eu tô vendo que esse bagulho não é uma boa. Ficar em primeiro. Vamos lá, galera. Caraca, velho. Vai. Nossa, os caras estão muito na frente. Muito, eles estão muito vai, na frente. Vai. Metade vai. Do time tá na frente, mano. Sim, sim. Vamos lá. Eu vou esperar uma galera vir junto comigo, cara. Eu não vou direto, não. Vou esperar. Vou nessa. Vai. Eu vou correr até o final da ponte e aí eu vou esperar a galera. Ó, velho. Olha esse mercúrio, que nem merda, velho. Tá pulando Deus. Na hora errada, eu acho. Tem que pular na hora certinha. Eu vi que aqui embaixo, Bruno, tem um vãozinho que dá pra passar pro outro lado. Ali, só que tem que estar fora do radar, né, mano? Senão os caras vão te ver. Ih, rapaz, eu entrei por baixo da... Ih, agora eu fiquei lento. Ah, eu também fiz a mesma coisa, fui ver o vãozinho ali. Entrei por baixo do coisa. Ah, os caras já devem estar lá. Vai, moço, sobe aqui, caramba. Caraca, velho. Não sobe. Aí, foi. Eu, hein. Vai. Bora. Pô, eu tô meio atrás aqui, vai dar boa. Os caras estão lá na frente e vão levar tiro antes. Também assim espero, né? Tô lá. Vai. Ai, gente, não para não. Não para, moço, não para. Ai, caraca. Boa. Ai, um morreu na minha frente. O outro morreu na minha frente, eu consegui. Meu Deus. Boa. Vai. Pula. Meu Deus boa, do céu. Boa, matei um. Caraca. Vamos lá, eu vou... Matei outro. Boa, cara. Eu tenho que comer alguma coisa aqui. Inventário. Caraca, mano. Lanche. Nossa, só tem um coisinha. Ih, rapaz. Ah, mas peguei vida. Vai. Tá valendo. Pula. Ah, eu morri. Caramba! O pessoal só mira em mim, moço. Vamos lá, galera. Quero ver, hein. Tem 8 no nosso time agora. 8? Tem 8? Ih, rapaz. É. Aí o bagulho ficou bom, hein. Vamos lá. Amo. Agora eu quero ser o primeiro, vem. Agora tem que ir primeiro aí, ó. Vamos lá, time. Acelerando. É que, tipo, o que dá vantagem pra gente no começo é que eles têm que pular ali e ainda tem que fazer aquela barreira azul no, do lado ali. Tipo, tem que ter uma roquinha, né? É verdade. Antes de pegar a bicicleta, uhum. A gente não precisa disso. Pois é. E eles estão junto da gente? Não, tô fazendo a rampinha azul. No mapa parece que os caras estão do lado, tá ligado? Pois é. Vamos lá, rapaz. Vai. Vamos nessa, time. Ih, o cara tentou pular, foi tudo. Essa bike não pula, não. Ih, não, tem... não foi, ó. Ih, tem um que foi inteligente, hein, cara. Tem um que foi direto pela água. Ele cortou um caminho do caramba, já tá aqui. Olha lá, tô... Ah, velho, não dá. Só cai igual merda mesmo.
Vamos lá, quem que foi aqui? Foi o Gabriel, moço. Esse aí manja das sujeiras, tá ligado? É. Ó, já veio aqui na frente de todo mundo. Nossa, tem um cara do lado aqui, ó, do outro time. Vamos lá, moço. O cara deve ter feito a mesma coisa. Deve ter ido direto pela água. Sim. Mas tudo bem, vamos nessa. Vamos. Ih, acho que ele se embolou lá, hein? Ih, rapaz, aí sim. Deve ter Vai, sido na hora de vai, mergulhar, vai, sei vai. lá. Sim. Ó, tem quatro da gente aqui. Dá pra matar Vai, os caras. vai. Vai, vamos. Só vem, time. Vamos. Tá quase. Acelera, Assassin. Bora. Bora, Bruno. Com a gente Vai, vai. agora, hein? Tô aqui. Agora dá pra matar. É, rapaz. Cadê? Tem um vindo ali. Sim, tem um que tá parado aqui. É, Vamos lá. tá todo mundo parado nas barreiras. Tá todo mundo com medo. É. Olha lá. Lá embaixo tá chegando um. Nossa, vai ser massacre aqui. Vamos lá, cara. Não pode dar espaço pros caras, não. Pois é. Olha lá, o cara foi lá do nosso time, na barreira Boa! deles. Ih, rapaz! Eu vou fazer a mesma coisa. Vem. Caraca. Eu vou E tentar aí, ó. fazer a mesma coisa, hein, cara. Vai, também vou. Vamos se arriscar. Vamos lá, moço. Vamos lá. Acelera. O cara tá deixando ninguém passar, moço. Olha só que sacanagem. Ai, ai. Caraca, essa a gente ganha, hein? Vai. Vamos lá, moço. Acelera. Corre. Corre, negada. Aí, ó. Ih, já matou quase todo mundo, velho. Ih, a galera Caraca. tá indo na outra rampa, hein? O pessoal tá indo na outra, no outro lado. Cadê? Relaxa, tá na nossa. Ah, não, tá lá embaixo, ó. Tem uns lá embaixo. Ah, é? Lá na rampinha. Ai, eu errei, ó. Tem um que Boa. tá do outro lado aqui, mano. Tem um que tá na outra rampa. Vamos lá, time. Opa, Aí. matei! Boa. Eu dei um tiro nele. Aí, ganhamos. Acabou! Boa, Boa! caraca, essa a Meu gente dominou, foi hein? a last kill, hein? Vamos que vamos, time. Cara, essa vai ser decisiva. Eu vou direto pela água, cara. Vamos ver se eu tenho alguma vantagem. É, sei lá, cara. Vamos lá, moço. Vamos ver. Vou tentar, né? Vou nessa. Nossa, já perdi Vai metade da que, minha né? vida. Putz. Vamos lá, Assassin, corre, moço. Ih, rapaz, aqui pegaria fofa, não vou conseguir não. Vou E, ó, chegar depois e de todo ainda vai mundo. ter uma parte de água ali. É, vou chegar depois de todo mundo. É, acho que não foi uma boa, não. É, também acho que não, vamos lá. Nessa, tô nadando, mano. Caraca, velho, o cara me deu uma jogada pro lado ali, quase que eu morro. Ih, rapaz. Vamos nessa. Vai. Pior que eu tô junto com o time quase, cara. Ah, minha bike bugada, velho. Ih, rapaz. Não, cara, não pode. Ah, bugou a bike, cara. Puta, que vacilo, mano. Nossa Vamos lá. senhora, o cara atropelando nós aqui. Eu e um cara bugamos a bike. Caraca. Putz, que merda. Vamos lá, galera. Aí, agora eu fui. Caraca, mano. Putz, tinha que dar um jeito de subir de bike até lá. É, Ia ser mano, bem louco. aí ia ser mais rápido. Bem, tudo Pois é. bem, tô Pô, já vindo aqui tô nadando, fudido cara. mesmo. Vou tentar, velho. Será que dá? Eu tô vindo aqui nadando. Dá, não. Chegando mais perto, eu vou ligar pro Lester e vou tentar dar a volta neles, hein? Sim. Vai ser o jeito. Nossa, tô atrás de todo mundo. Ah, eu sou o penúltimo aqui, cara, que eu me ferrei com a bike. Não acredito que eu consegui pular certo, velho. No último. Boa! Vamos lá, eu vou Pulei ligar. certo na água lá. Eu vou ligar pro Nunca aí tão Lester. perto. Venha, Lester, é contigo Beleza. agora, moço. Caraca, velho. Ninguém do nosso chegou lá em cima ainda. Ih, rapaz. Os caras Ó. estão tudo lá. Ih, Tá do já eras pra radar. nós, hein? Vamos lá, rapaz. Eu ocultei do radar, mano. Vamos ver qual vai ser agora. Vai. Vamos lá. Ó, tô pegando a rampinha deles. Cara, ou isso vai dar muito certo ou vai dar muito errado. Vamos ver. Então. Vamos lá. Vai. Tem um parça aqui. Ah, tem um passo que ele não tá escondido, que tá do meu lado, mano. Aí a galera vai me ver no mapa também. Ó. Vai lá. É Ô, eu e o time. Gabriel. Vamos, Gabriel. Qual é, galera? O cara tinha que ter se escondido. Ele não se escondeu, velho. Ele não sumiu do radar. Agora tem um cara me esperando aqui. Caraca, velho. Vai. Ai, morri. Puta merda. Caraca, velho. Ih, rapaz. Levei.
Deixa eu ver, ó, tô vendo você. Ó, tem um cara que tá bem aqui, mano. Vou esperar ele subir, vou dar uma. Vou tentar bater nele. Ai, cara. Ai, meu Deus, ele tá com arma. Não, mas ele não vai subir aqui não, moço. Ele não vai subir aqui não, pode relaxar. Aí, é tipo um tubarão, tá ligado? É, vem, rapaz. Pode vir aqui. Aí, ó. Ai, ai meu Deus, ele tá. Ô, louco, bate, mano, é isso? Vai, vai, boa. Ele tá levando dano, rapaz. Vamos lá. Aí, tô vendo aí. Vai lá, cara. Aí. Vai, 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 vai. Ai, nossa. Ô, louco. Água. Ai, caraca, não, você não pode cair, hein, velho. Vamos lá. Ah, mano, é sério? Tô bugado. Caraca, pra mim, ele não fez nada. Pra mim, ele tava só mirando em mim. Ganharam. Ganharam, beleza. Aham. Uhum. Nossa, mano. Ah, aí não, hein, time. Ah, mas é massa, hein, cara. É, gostei. Da hora. Legal. Ai, ai. Tem mais mapas desse, né? Tem vários mapas desse. Bem, levei aqui legal. 25 mil, cara. Tá bom. Já alguma coisa. É, ué. Nossa. Que bicho. Esse cry foi mó cagado, moço. Beleza, galera. Então foi isso aí. Espero que vocês tenham curtido mais um videozinho aqui de GTA, cara. Se vocês curtiram, não esqueçam do likezinho. O link do Bruno vai estar na descrição, tá certo? Primeiro linkzinho ali. E você quer jogar junto comigo, eu criei um novo comando de PS4. O link também vai estar na descrição. Pra você que joga no PS4 e não tá no primeiro comando, tá certo? Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Bruno, se despeça aí da galera. Falou aí, galera. Falou, Assassin. Valeu. Isso aí, moço. Então é isso aí. Até a próxima. Valeu e fui!